João Neves. O hotel que recebe mensalmente estas conversas filosóficas foi agora palco do lançamento. Mas não se entaramela. Aliás, pela paisagem também o café filosófico fica com outro encanto, paisagem. Eu acho que sim, acho que sim. Bem, agora concretamente em relação a este livro, cuja apresentação acontece hoje. Todas estas categorias em que o livro está organizado, a pessoa se chegar algum dia com uma determinada inquietude especial que se vive aqui no espaço. O café filosófico, en verdade, já quando iniciamos, e também os estrangeiros, a comunidade estrangeira que está, os residentes que están a morar en Tavira, que já son moi apasionados. O director, en verdade, o director é o que leva os méritos, mas o traballo, o esforço e que... Dado que está o Café Filosófico, o som do pensamento, o livro apresentado no AP Maria Nova Lounge, hotel